Uh, right eu sou o Gustavo, vou aqui pra trazer mais um vídeo E o vídeo de hoje, ou seja, estou aqui Para trazer mais episódio da nossa série de Pokémon Aqui junto com a Brackman Então você que está assistindo Faz o seguinte, vai embaixo Clica no botão de gostei, se inscreve no canal Ativa o sininho não esqueça de me seguir em todas as redes sociais. Bom, então, meus seres, pra quem assistiu os últimos episódios, sabe, mano, que eu tô numa busca frenética aí. Hein, pra pegar os pokémons. Os pokémons, não, os pokémons. <laughs> Já comecei falando errado. Mas, bom, e hoje eu decidi a seguinte coisa, cara. Porque eu tô dando prioridade em só capturar Pokémon. E o que eu capturei foi um Shernas e o meu Frogadier. Que eu acabei que. Vou eliminar esse Frogadier do meu time. Entendeu? Deixa eu só matar aqui. Não, não tá querendo nem ir. Não sei nem por quê. É, é, tá um pouco bugado. Mas vamos voltar aqui pra falar, beleza? Eu decidi tirar o meu fogo de Porque eu estou afim, mano, de pescar um Ash Greninja. Eu achei o Renatinho, que é o Rael, que ele tem aquela vara que vocês me falaram que dá pra gente pescar, entendeu? E ele tá devendo um favor pra mim pro Portugal. Ou eu posso ir lá e pedir pra ele falar, ó, oh, Renatinho, seguinte. Vou precisar da vara. Ou eu posso roubar a vara dele e depois eu vou ver, né? Entendeu? Vocês é... que vão escolher aí o que eu vou fazer, entendeu? E o Forgadier eu decidi tirar. Porque, mano, é... não vai fazer sentido eu estar tá com ele, porque o Portuga já tá com ele. morou, Então, eu não preciso estar tá com ele. Eu tenho que montar um novo time. E eu tava dando umas olhadas aí em outros times para montar. Grappa Berry, eu não sei o que, que ela faz com o Pokémon. Será que ela aumenta ataque, alguma coisa? Deixa eu ver. Charmeleon. Hum, ela aumentou a SP defense, hein? Pode ser isso. É, eu acho que foi. Eu acho que foi. Então, como eu tava falando para vocês, eu vou ter que montar um time. Eu tava dando uma pesquisada sobre o que vocês estavam me falando muito. Vocês estavam comentando muito. Que era pra mim pegar um larvitar. Sim. Eu vou pegar um Arbitar, só que hoje nós precisamos evoluir o nosso Pokémon, cara. Porque, sério, tá na hora já de do meu foguinho, vulgo Charmillion, virar o queridão Charmander, mano. Sim, virar o queridão Charmander, pra gente pegar ele na versão X ou na versão Y. E também pegar o bracelete da mega evolução dele, cara. Tem tudo isso pra gente fazer ainda. Ó, olha, não um ataque banado. Pensei que o ia ser um ataque mais efetivo, não deu nada de dano. Vou dar um ataque dragão para ver se tem alguma coisa. Ah, ataque dragão melhorou, entendeu? Eu quero saber de vocês também, se vocês querem que eu pegue que eu pegue a versão Nossa, que eu sei que vocês querem que eu pegue a versão dele X ou a versão Y. Qual vocês acham melhor? Sim, eu tô em dúvida ainda em qual em qual versão eu pegar ele? O X ou o Y? Mas eu também quero pegar a mega evolução dele. Porque o, o meu Charmeleon, ele é tipo fogo e tipo dragão. E vai ser um bom Pokémon pra gente usar na batalha. Entendeu? Enquanto eu tô falando aqui, eu só tô aqui, ó. Só matando os Pokémon pra evoluir ele hoje. <laughs> ah! E eu também vou fazer uma coisa que eu esqueci. Vocês sabem que o Shernas é o Pokémon que te. Prefere. E, ele ama esse Pokémon. E eu decidi que eu vou fazer a seguinte coisa, cara. Eu vou trocar o nome dele pra Chief. Só pra passar inveja. Pra quando eu for batalhar com o Tiff, eu jogar lá. Em vez de Xernas, vou jogar Tiff. <laughs> vamos vir aqui. Uh, Struts, acho que é Stratts, Morris. Aqui, rename. A gente vai colocar ti Vamos colocar até em maiúsculo. Tiff. Chora. Pera, Tiff chora. Pronto. <laughs> o tipo vai ficar louco quando ele ver mano. Eu vou passar uma invejinha nele. Com o meu Shernes. Espero que ele não pegue, né? Yeah. É, é o que eu espero. <laughs> Mas bom, vamos continuar evoluindo aqui o foguinho. É, eu tava com aquela paradinha de XP Sherry aqui. Só que aconteceu, Portuga pegou ela. Ai, esqueceu de me devolver. Então a gente vai ter que fazer assim, mano. Ó o Pid. contra dragão aqui, ó. É, tipo, voador contra dragão. A gente, ó. Prau. Quase mata ele. É, o meu Charmander, ele vai evoluir no level 36. Ou seja, tô no 33, falta 34, 35, mano. Falta 3 levels a gente pá. Deixa eu só dar uma passadinha aqui na nossa base. Pronto, boa. Lembrando, cara, fica ligado no canal que sempre eu tô fazendo uma livezinha à tarde aí. Jogando Pixelmon com vocês, fazendo essas coisas, entendeu? Que é bom. Aí vocês me ajudam, eu posso ajudar vocês também sobre essas paradas de Pokémon. Mas bom, vamos voltar a falar dos Pokémons que vocês estão me pedindo muito. O Portuga, eu tô achando que ele vai pegar um Pokémon tipo Fantasma é, pra ser o. o... Como é que fala? O lendário dele. Eu não sei qual ainda, mano. Tem que ver com ele. Entendeu? Mas a gente vai ver qual que ele vai pegar. E também, é, como eu falei para vocês, vocês querem que eu pegue o labitar, Que ele vira o Xanitar. Que é bom contra o Cloyster do Maicon, velho. Sim, o cloister do Maicon. Ele é fraco contra pedra. Entendeu? Fraco contra pedra. Contra tipo água, tipo gelo, tipo lutador. Ele é fraco contra todos esses. Então eu tava pensando em pegar um larvitar que ele, tipo nasce aqui todo momento à noite quando a noite vira sempre nasce um larvitar aqui eu posso capturar J o larvitar Million. entendeu que vai ser uma boa eu, eu evoluo ele para treinatar porque eu tenho a paradinha do xp shares ali eu posso evoluir ele e também tem outro pokémon tipo lutador e é tipo metal também que eu quero pegar que é o lucario J velho. que eu posso pegar ele na versão Riolo. Que é bem mais fácil de pegar. Só fazer algumas do Ball e eu consigo pegar ele. E depois só evoluir ele o Lucario. Que ele vai ser bom contra o Pokémon do Mycola, cara. Sim. É. É, filho, eu vou. Eu vou tô, tô treinando meu time aí. Ai. Matou o foguinho, caramba. Mas espera aí, deixa eu. Pronto. Já era. É, tranquilo. Mas vamos evoluindo aqui. Meu Deus do céu, mano. Tem vários Pokémons que eu tô treinando para pegar. Eu só tô vendo qual vai ser bom, qual tem Mega Evolução. Eu preciso matar algum Pokémon Boss, porque eu quero evoluir pro meu pro Charmander, vamos pegar o bracelete logo da Mega Evolução, cara. Que vai ser uma boa com o bracelete da Mega Evolução. Nossa, falta quanto pra evoluir pra 33, Charm pra 34. Tá faltando um pouco, hein. Boa. Aqui é um lugar bom pra gente ficar matando os pokémons. Boa. Ai. Eu tô pensando em fazer umas Luck Pixelmon do azar. Pra gente tentar pegar algumas hardcans, essas coisas, pra upar meus pokémons o mais rápido possível. E eu também tenho que achar esse velhinho, mano. O Movie Aline cara. Sim, o Tá complicado. Preciso logo dele. Senão, eu não vou conseguir arrumar o meu... O meu, meu Char Charm... ou não. O meu Sharnas, tá bem fraco. que ataque tá dragão contra ele é bom? É, até um pouco efetivo, cara. Nossa, mas ele regaçou eu ali, hein. O cara é brabo. Pronto. Boa. E matou de novo, mano. Deixa eu correr. Pokémon. Agora você vai. Você não espera com as minhas túcias aqui, meus queridão. Toma logo um Fire Ring. Nossa, do minha toda da vida. Aí, mano, ele me ataca. O complicado é que ele me ataca em dois. Ele me mata em dois hits. E eu preciso de três hits pra matar ele ele ataca eu primeiro. Olha lá. Ai, meu Deus do céu. É, desculpa. Mode Brain, não vou conseguir te batalhar. Mas esse daqui, eu venho aqui e ataco facinho, facinho, mato, facinho. Ele quase me matar, mas tudo bem. Pronto, boa. Nossa, deu um ataque errado, cara. Se eu morrer. Se eu morrer, eu falar que eu ia ficar muito bravo. Mas eu já tô muito bravo. Eu já tô muito bravo. Eu já tô muito bravo. Vamos matar esse Jogo. Sem, Sem piedade agora, evoluir. Como evoluir? Tô precisando evoluir, cara. Pronto. Continuando continuar aí evoluindo nosso Pokémon. Nossa senhora, que paradinha, Portuguinha, você podia me devolver, né, cara? Tá fazendo falta aqui pra mim evoluir. Pronto, boa. A gente tá quase chegando no level 34. Level 34 pro level 36, mas não tapa. Pronto, boa. Tranquilo, vamos continuar batalhando. Level é 29, esse aqui é forte. Esse aqui é muito forte. Agora a gente vem aqui nesse aqui que a gente mata fácil. Só recuperar a vida. Não fica correndo de mim, não, Pokémon. Meu Deus, Pokémon chato. Ok, pronto. Boa. Vamos passar logo pro level 34, cara. Vamos passar logo pro level 34. Ah, eu tô muito ansioso pra ver o meu Charmander. Meu Charmilho virar o Charmander logo, cara. Sério, é, é o Pokémon que eu mais gosto. É ele. Sem sombra de dúvidas. É ele esse Pokémon não aqui, cara. Parecendo Cheal. eu, mano. <laughs> Pronto. Evoluiu o level 34. Nossa, deixa eu pegar esse carvão. carvão tem tá falta pra gente. Tá é, tipo muito falta. Vamos pegar aqui. Porque daqui uns dias eu vou ter que fazer... É, tipo, Cheal. muitas coisinhas aí. Entendeu? Então, vamos só pegar aqui. Tranquilo. A gente já... chega. Ah, eu não tenho. Espaço. Pega isso aqui fora. Boa. Boa. Carvãozinho. Sabe o que eu vou fazer, mano? Deixa eu só fazer o seguinte, se eu ver se eu tenho alguns irons aqui para fazer algumas ultra balls, alguma coisa do tipo. Tem pedra aqui que alguém deixou. Bom para mim. Iron, cadê iron? Eu tinha cozinhado. Ah, eu tenho iron na mão aqui e tô procurando iron. Ai, Gustavo, boa, viu? Vamos fazer algumas Master Balls aqui, cara. Pronto. Master Balls não. <laughs> Master Ball. Ó as ideias minhas, velho. Master Ball. Vamos guardar algumas coisinhas aqui que eu acho que não. Isso aqui eu vou usar, hein? Algumas coisinhas que a gente não usa, a gente vai colocando aqui. Pronto. Vamos fazer alguns Ultra Ball. Que aí fica bem mais fácil de eu dar uma andada. E se eu ver algum Pokémon, também posso capturar. Porque eu tô evoluindo. Mas eu também posso capturar os pokémons. Entendeu? Boa. Cinco já. Ah, cinco, boa. Eu perdi as paradinhas de Ultra Ball. Eu perdi. Ah, eu posso fazer Pokébola. Menos mal, vamos fazer Pokébola. Vamos fazer Pokébola. Boa. Fiz cinco Pokébolas aqui. Vamos fazer mais três aqui. Vai ficar 8 Pokébolas e a gente vai andando aí, batalhando. E se achar um Pokémon legal, a gente captura. Mas eu acho que é bom esse bioma aqui. Que nasce muito Pokémon fácil para me matar. Quando eu levo 34, eu preciso o pau mais rápido. Esse Minfo aqui, cara. Só que ele é bom? Eu acho que ataque contra fogo não é bom nele, não. Ah, gente, e tem uma coisa também. Que eu tô pensando muito em pegar. Que é um Pokémon tanque, cara. Que é aquele Pokémon que fica. É tipo. Ele absorve meio que os ataques. <coughs> Vamos se dizer assim: absorve meio os ataques e ele fica se rilando. Aí a gente pode ir tirando pouquinho em pouquinho a vida do, dos Pokémons. Entendeu? Aí depois só tacar um Brabo. Que mata. Nossa, cara. Aí vocês vão ver a galera ficar louca. Ó, o Jangmon aqui. Vamos matar ele. Também bem boa. Eu tô chegando no level 35 já. Aí. Boa. Ah, ataque tipo dragão. Hum, ataque tipo dragão é bom nele, hein. Pronto. E lembrando, eu posso pegar um outro lendário também, cara. Hum, a gente não pode esquecer disso. Posso fazer um monte de ultra bom e tentar pegar um novo lendário. Que seria nada mal, mano. Seria muito bom. Vem cá. Car Carquimbi Carbink, não sei como que se fala. Pronto, vamos. Nossa, ele me deu um ataque ali? Como? Não, faz Burst nele. Hum, se falha um Pokémon tipo fantasma, hein? Jar Aqui, vamos tentando matar ele de pouquinho pouquinho. Eu preciso dar um Ember nele. Fala. Ai, não matou. Fala que ele não vai. Ai, Pokémon chato. Não quero mais batalhar com ele. Ó, oh, tem até o Larvitar aqui. Vamos ver se consigo matar um Larvitar, velho. Level 29, desse tamanzinho. Larvitar. Ele é fraco contra fogo. Sim, ele toma um ataque de fogo. Tô certo. Vamos tentar matar ele. Eu já tranco. Depois, quando eu for capturar, eu já sei que eu posso atacar ele. Boa. Tchau, Levitar. Tchau, sinto muito. Matei você porque eu tô precisando evoluir, cara. Mas depois eu vou. Vou pegar você, pode ficar tranquilo. Esse aqui é que level? Hum. Acho que é... Opa, tem um treinador. Level 65, cara. Vamos tentar? Clink. É um Pokémon tipo metal. Então, tipo, fogo é bom. Contra ele. Hum. Não é bom, não. Nossa, ele me dá um ataque em dois tempos. E, tipo, dragão é bom. Bom que a gente testa aqui. Ah, ele me mata muito fácil. É, não, não consigo, tá muito forte. Muito, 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 muito forte realmente. Vamos ver esses pokémon aqui. Quanto que falta de experiência pra mim? Deixa eu dar uma olhada. Tô com 850, mano. Tá faltando um pouquinho pra chegar pro 35 ainda, hein? Hum, vou mentir pra vocês não que falta um pouquinho. Então vou fazer o seguinte. Vou ficar... Batalhando aqui, quando tiver faltando um pouquinho pra gente chegar no 36 Eu volto com vocês Já estou aqui um tempinho Batalhando com o meu foguinho, cara E tá faltando muito pouco pra ele evoluir, cara Tá muito pouco Só vou matar mais uns dois ou três pokémons Eu acho que a gente já consegue evoluir ele pra Charmander Caralho, finalmente, cara Eu não tava aguentando Tô esperando muito tempo pra isso Bora! Apareça, Charmander! Cadê? Mais pokémons pra me batalhar bom tem mais esse aqui? Bora. Eu confio. Boa. Aqui, vai. Mano, tá faltando só um pouquinho. Olha lá, cara. Só um pouquinho. Ai, meu Deus. E ele vai virar o nosso querido Charmander. Vem, vem tranquilo. Boa. Ai, nossa. Meu Deus do céu. Vem tranquilo. Boa. Eu acho que o próximo ataque ele vai virar, velho. Vai ser com o elefantinho aqui. Dumbo. Vamos, Dumbo. Eu acho que é com você que eu vou evoluir pra Charmeleon. Tô na esperança que seja você aqui mesmo, Dumbo. Vai, Dumbo. Vai, boa. Boa. Eu acho que... Ah! Ai, cara, eu não consigo ver. Mano. Ah, cara, não. Não! Não! Eu não consigo. Olha. Eu não consigo ver a evolução. Na moral, na moral, eu não consegui ver a evolução dele pra Charizard. Meu Deus do céu. Vou trocar pra Ataque Ember aqui. Mas cara, eu não consegui ver, mas olha o que nós temos aqui. Nós temos o nosso Charizard level 36, que agora a gente pode... Vem daqui e voar! Uh, tô voando com o meu Charizard, mano! Finalmente! Que coisa boa, mano, tava esperando muito por isso. Tava esperando muito, muito, muito por isso. Agora sim ele tá forte. E agora sim eu tenho pokémons fortes. Deixa eu jogar aqui o Shernas, o foguinho e tem também o Pikachu. O que, que é. Só complemento, né, cara? Mas eu tenho o meu Shernas, tenho o meu foguinho, cara. Nossa, tô muito feliz. Nosso time já tá começando. A tomar jeito, tem dois Pokémons pro nosso time. Vou pegar o próximo que vai ser o Tiranitar. Mas isso vai ficar pro próximo episódio. Então, se você curtiu esse episódio, já sabe, clica no botão de gostei, Sim. se inscreve no canal, ativa o sininho e não esqueça de me seguir em todas as redes sociais. Mas vamos fazer o seguinte: compartilha o canal do Rosseiro pra todo mundo pra gente chegar a 100k, beleza? Um beijão e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Fui!